Testemunhos para a Igreja Volume 6 Capítulo 29 Responsabilidades dos Obreiros Médicos O quarto capítulo da Epístola aos Efésios contém lições que nos foram dadas por Deus. Nesse capítulo está falando alguém sob inspiração divina, alguém a quem Deus ofereceu instruções por intermédio de santa visão. Descreve o autor a distribuição dos dons de Deus dos obreiros dizendo: E ele mesmo deu uns para apóstolos e outros para profetas e outros para evangelistas e outros para pastores e doutores, querendo o aperfeiçoamento dos santos para a obra do ministério, para a edificação do corpo de Cristo, até que todos cheguemos à unidade da fé e ao conhecimento do Filho de Deus, a varão perfeito, à medida da estatura completa de Cristo. Efésios capítulo 4, versos de 11 a 13. Aqui nos é mostrado que Deus atribui a cada pessoa a sua obra, e ao cumpri-la está o homem preenchendo a sua parte no grande plano de Deus. Essa lição deve ser cuidadosamente considerada por nossos médicos e missionários da área médica. Deus estabeleceu seus representantes entre um povo que reconhece as leis do divino governo. Os enfermos devem ser curados através da combinação dos esforços humanos e divinos. Todo dom, toda capacidade prometidos por Cristo aos discípulos, derrama eles sobre os que os servem fielmente. Aquele que outorga capacitação mental e que confia talentos aos homens e mulheres que são seus por criação e por redenção, espera que tais talentos e habilidades cresçam pela utilização. Todo talento precisa ser empregado em abençoar outros, redundando assim em honra a Deus. No entanto, os médicos têm sido levados a crer que suas habilidades representam propriedade individual deles próprios. Os recursos a eles concedidos para a obra de Deus, eles os têm aplicado em linhas de trabalho que Deus não lhes indicou. Satanás age a cada momento procurando encontrar uma oportunidade para defraudar. Diz ao médico que seus talentos são demasiado valiosos para se vincularem aos adventistas do sétimo dia, que se ele for verdadeiramente livre, conseguirá realizar trabalho muito mais amplo. O médico é tentado a sentir que dispõe de métodos que ele poderá levar a cabo de modo independente em relação ao povo acerca do qual Deus disse que seria colocado acima de todos os outros povos sobre a face da terra. Que não pense o médico, entretanto, que sua influência será aumentada se ele se separar desse trabalho, insistindo ele em levar a cabo seus planos, não desfrutará de sucesso. O egoísmo introduzido em qualquer grau na obra ministerial ou médica constitui infração da lei de Deus. Quando os homens se gloriam em sua capacidade, fazendo com que o louvor humano se dirija a finitos seres criados, isso desonra a Deus, e ele removerá aquilo que os faz gloriarem-se. Si. Os médicos associados a nossos hospitais e à obra médico-missionária foram, pela providência de Deus, vinculados a este povo, que recebeu dele a incumbência de ser uma luz ao mundo. A obra desses médicos é devolver tudo aquilo que Deus lhes deu, não como uma influência entre muitas, mas como a influência que, através de Deus, tornará efetiva a verdade para o tempo presente. Deus nos otorgou uma obra especial, obra que nenhum outro povo pode realizar. Prometeu-nos o auxílio de seu Santo Espírito. A corrente celestial flui para a Terra, tendo em vista empreender a própria obra que nos foi indicada. Que esta corrente celestial não seja posta de lado em virtude de nossos desvios do reto caminho que nos foi indicado por Cristo. Os médicos não devem supor que sejam capazes de abarcar o mundo com seus planos e esforços. Deus não determinou que eles utilizem tanto meramente os seus esforços. O homem que investe sua capacidade em muitas linhas de trabalho não pode assumir a administração de uma instituição de saúde e fazê-lo corretamente. Se os obreiros do Senhor assumem funções que os sobrecarregam naqueles aspectos em que deveriam comunicar luz ao mundo, Deus não recebe através de sua atividade a glória que deveria ser atribuída a seu santo nome. Quando Deus chama alguém para realizar determinado trabalho em sua causa, não deposita sobre essa pessoa fartos que outras deveriam carregar. Essas podem ser essenciais, entretanto, de acordo com sua sabedoria, Deus reparte a cada um o seu trabalho. Não deseja Ele que a mente de seus homens de responsabilidade seja extenuada por ter de assumir muitas frentes de trabalho. Se o obreiro não assumir a tarefa que lhe foi indicada, aquela que o Senhor sabe estar ele mais bem preparado a desempenhar, estará ele negligenciando seus deveres? Que, se adequadamente atendidos, resultariam na proclamação da verdade e preparariam os homens para a grande crise diante de nós. Deus não poderá outorgar em maior medida a capacidade, tanto física quanto mental, àqueles que trazem para cima de seus ombros fardos que ele não lhes indicou. Quando os homens assumem para si tais responsabilidades, não importa quão boa possa ser a obra, suas forças físicas serão exigidas em excesso, sua mente torna-se confusa e eles se incapacitam para o mais elevado sucesso. Os médicos de nossas instituições não deveriam engajar-se em numerosos empreendimentos, permitindo assim que seu trabalho enfraqueça, num tempo em que deveria repousar sobre corretos princípios e exercer influência de âmbito mundial. Deus não determinou que seus obreiros abarquem tantas coisas, que estabeleçam planos tão grandiosos, ao ponto de fracassarem no lugar que lhes foi designado para a realização do grande bem que Ele espera façam eles ao difundirem a luz ao mundo e ao atraírem homens e mulheres enquanto eles os conduzem em sua suprema sabedoria. O inimigo acha-se determinado a contrafazer os desígnios de Deus em beneficiar a humanidade através da revelação daquilo que constitui a verdadeira obra médico-missionária. Tantos interesses têm sido envolvidos que os obreiros não têm conseguido realizar todas as coisas de acordo com o modelo mostrado no monte. Fui instruída de que a obra indicada aos médicos em nossas instituições é suficiente para eles, e que o que o Senhor requer deles é sua íntima ligação com os missionários evangélicos e que realizem fielmente o seu trabalho. Ele não pediu a nossos médicos que assumam tão grande e variado trabalho como alguns têm posto sobre si próprios, não designou ele que fosse obra especial dos médicos labutarem pelos que se acham nas densas trevas da iniquidade nas grandes cidades. O Senhor não requer coisas impossíveis de seus servos. O trabalho por ele outorgado aos nossos médicos deveria simbolizar perante o mundo o ministério do Evangelho através da obra médico-missionária. O Senhor não põe sobre o seu povo todo o fardo de trabalhar por uma classe tão endurecida pelo pecado que muitos deles jamais serão beneficiados ou beneficiarão a outros. Se há homens que podem assumir o trabalho pelos mais degradados, se Deus põe sobre eles o fardo de trabalhar pelas massas de várias maneiras que vão e reclamem do mundo os meios requeridos para esse trabalho, não devem depender dos recursos que Deus destina ao sustento da obra da terceira Mensagem Angélica. Nossas instituições de saúde necessitam da capacidade da mente e do coração que outros tipos de trabalho lhes têm roubado. Satanás fará tudo o que puder para multiplicar as responsabilidades de nossos médicos, pois sabe que por esse meio enfraquecerá, em vez de fortalecer, as instituições às quais eles se encontram vinculados. Grande cuidado deve ser exercido com relação ao trabalho que assumimos. Não devemos tomar grandes encargos no cuidado de crianças pequenas. Essa obra está sendo feita por outros. Temos um trabalho especial no cuidado e educação de crianças maiores. Famílias que podem fazê-lo adotem as crianças pequenas e receberão uma bênção por assim fazer. Existe porém uma obra mais elevada e especial a merecer a atenção de nossos médicos na educação dos que cresceram com caracteres deformados. Os princípios da reforma de saúde devem ser apresentados diante dos pais. Eles precisam converter-se a fim de poderem atuar como missionários em seus próprios lares. Esse trabalho tem sido e poderá prosseguir sendo realizado por nossos médicos, contanto que não sacrifiquem a si próprios desempenhando tantas e tão variadas responsabilidades. O médico-chefe em qualquer instituição ocupa uma difícil posição, deveria, portanto, manter-se livre de responsabilidades menores, pois estas não lhe permitiriam tempo para repouso. Deve poder contar com auxiliadores dignos de confiança, pois a ele cabe o desempenho de trabalhos difíceis, deve ajoelhar-se em oração com os que sofrem, conduzindo seus pacientes ao grande médico. Se na qualidade de humilde suplicante buscar a Deus pedindo sabedoria para lidar com cada caso, sua força e influência será grandemente aumentada. Por si mesmo que poderá fazer o homem para realizar a grande obra posta diante dele pelo Deus infinito? Cristo diz: Sem mim nada podereis fazer. João capítulo 15, verso 5. Ele veio ao mundo para mostrar aos homens como realizar a obra que Deus lhes outorgara, de modo que nos diz: "Vinde a mim todos os que estais cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para a vossa alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve." Mateus capítulo 11 versos de 28 a 30 Porque é suave o jugo de Cristo e leve o seu fardo porque ele suportou esse peso na cruz do calvário A religião pessoal é essencial a cada médico que pretenda ser bem-sucedido no cuidado dos doentes necessita ele de um poder mais elevado que sua própria intuição ou habilidade Deus almeja que os médicos se unam a Ele e saibam que cada alma é preciosa à sua vista. Quem depende de Deus, compreende que unicamente aquele que fez o homem sabe como dirigir; não fracassará como obreiro indicado por Ele para a cura das enfermidades físicas ou como médico das almas pelas quais Cristo morreu. Alguém que carrega as pesadas responsabilidades de médico necessita das orações do ministro do Evangelho e deve ter seu espírito, mente e corpo ligados à verdade de Deus. Será então capaz de falar no devido tempo uma palavra ao aflito, vigiará pela salvação das pessoas como alguém que delas terá de prestar contas, poderá apresentar a Cristo como o caminho, a verdade e a vida. As Escrituras aflorarão do modo claro à sua mente, e ele falará como quem conhece o valor das pessoas com as quais está lidando, conformidade com o mundo. Disse o Senhor Jesus: Se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome cada dia a sua cruz e siga-me. Lucas capítulo 9, verso 23. As palavras de Cristo produziram impressão na mente dos ouvintes. Muitos destes, embora não compreendendo perfeitamente suas instruções, foram movidos por profunda convicção e declararam decididamente: Nunca homem algum falou assim como este homem. João 7, verso 46. Nem sempre os discípulos compreenderam as lições que, através de parábolas, Jesus desejou ensinar-lhes. Quando a multidão se retirava, perguntavam-lhe quanto ao significado de suas palavras. Ele sempre estava disposto a conduzi-los a uma perfeita compreensão de Sua Palavra e Sua vontade. Era a partir deles que, em linhas claras e distintas, a verdade deveria ser dirigida a todo o mundo. Por vezes Cristo reprovou os discípulos pela lentidão de compreensão que demonstravam. Colocou ao alcance deles verdades cujo valor pouco suspeitavam. Havia estado com eles por bastante tempo, oferecendo-lhes as lições da divina verdade. Contudo, a educação religiosa anterior e as interpretações errôneas que haviam ouvido dos ensinadores judeus em relação às Escrituras mantinham a mente dos discípulos nubladas. Cristo lhes prometeu enviar o Espírito Santo, que lhes faria relembrar as palavras da verdade porventura esquecidas. Disse Cristo, o Espírito Santo vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. João 14, verso 26. O modo como os mestres judeus expunham as escrituras, suas infindáveis repetições de máximas e ficção, levaram Cristo a proferir as palavras: este povo honra-me com seus lábios, mas o seu coração está longe de mim. Mateus 15, verso 8. Realizavam nos compartimentos do templo suas rotinas de serviço. Ofereciam sacrifícios que tipificavam um grande sacrifício, dizendo através de suas cerimônias: Vem, meu Salvador! Entretanto, Cristo, aquele a quem as cerimônias representavam, achava-se entre eles e não foram capazes de reconhecê-lo e nem de recebê-lo. O Salvador declarou: Mas em vão me adoram! Ensinando doutrinas que são preceitos dos homens. Mateus 15, verso 9. Cristo diz a seus servos, ainda hoje, como dissera aos discípulos de antigamente: se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo e tome cada dia a sua cruz e siga-me. Lucas 9, verso 23. Também hoje, como então, são os homens lentos em compreender a lição. Deus tem concedido a seu povo advertência sobre advertência. Todavia, os costumes, hábitos e práticas do mundo têm exercido tão grande poder sobre a mente de seu professo povo que seus avisos têm sido desconsiderados. Aqueles que desempenham uma parte na grande causa de Deus não devem seguir o exemplo dos mundanos. A voz de Deus precisa ser atendida. Quem depende de homens para fortalecimento e influência está se apoiando em um cajado quebrado. A grande fraqueza da Igreja tem sido a dependência de homens. Esses vêm desonrando a Deus por fracassarem em apreciar a sua suficiência ao cobiçarem a influência dos homens. Foi assim que Israel se enfraqueceu. O povo desejava ser como as demais nações do mundo, de modo que insistiram para ter um rei. Desejaram ser guiados pelo poder humano ao qual podiam ver em lugar do invisível poder divino que até então os conduzira e lhes dera vitória na batalha. Fizeram sua própria escolha, e o resultado foi observado na destruição de Jerusalém e na dispersão da nação judaica. Não podemos repousar nossa confiança em homem algum. Não importa quão preparado e elevado seja, a menos que ele mantenha firme a base de sua confiança em Deus do começo ao fim. Qual não terá sido o poder do inimigo sobre Salomão, um homem a quem a inspiração por três vezes identifica como amado de Deus e a quem foi outorgada a grande obra de construção do templo? Exatamente nesse grande trabalho Salomão estabeleceu aliança com nações idólatras e através de casamentos uniu-se a mulheres pagãs, por intermédio de cuja influência ele em seus anos tardios esqueceu o templo de Deus e foi adorar nos altos que preparara para os ídolos de suas esposas. Da mesma forma, agora, os homens colocam a Deus de lado, como não sendo suficiente para eles, Voltam-se para os mundanos em busca de reconhecimento e pensam que por meio da influência obtida no mundo serão capazes de realizar alguma coisa grandiosa. Acham-se em erro, por se apoiarem no braço do mundo em vez de no braço de Deus, põem de lado a obra que Deus deseja realizar através de seu povo escolhido. Ao serem postos em contato com as classes mais elevadas da sociedade, não pensem os médicos que devem ocultar as características peculiares que a santificação através da verdade produz neles. Os médicos que se unem à obra de Deus devem cooperar com ele como agentes por ele indicados, devem oferecer toda a sua capacidade e sua eficiência para o engrandecimento da obra do povo que guarda os mandamentos de Deus. Aqueles que em sua sabedoria humana procuram esconder as características peculiares que distinguem do mundo o povo de Deus, perderão sua vida espiritual e deixarão de ser sustentados por seu poder. Nossos obreiros médicos jamais deveriam entreter a ideia de que é essencial apresentarem a aparência de riqueza. Existirá forte tentação de assim procederem com a justificativa de que isso lhes aumentará a influência. Entretanto, fui instruída a dizer que o efeito será exatamente o oposto. Todos os que exaltam a si mesmos ao se conformarem com o mundo estabelecem um exemplo negativo. Deus reconhece como seus apenas aqueles que praticam a autonegação e o sacrifício por ele próprio experimentados. Os médicos devem entender que seu poder repousa na humildade e bondade de coração; Deus honrará aqueles que fazem dele o seu ponto de dependência. O estilo com que se veste um médico, seus equipamentos e sua mobília, não contam um jota diante de Deus. Ele não poderá atuar com seu espírito através daqueles que tentam competir com o mundo no vestuário e na aparência. Aquele que segue a Cristo precisa negar a si mesmo e tomar sua cruz. O médico que ama e teme a Deus não terá necessidade de exibição exterior de modo a distinguir-se. Pois o sol da justiça irradia em seu coração e se revela através de sua vida, o que lhe fornece distinção. Os que atuam nos ramos da obra de Cristo serão como epístolas vivas, conhecidas e lidas por todos os homens. Através de seu exemplo e influência, homens de talento e riqueza serão afastados da desvalia das coisas materiais e levados a repousar sobre realidades eternas. O maior respeito possível será demonstrado para com o médico que revela receber orientações de Deus; coisa alguma operará de modo tão poderoso para o avanço da obra de Deus como a permanência em posição de fidelidade por parte dos que atuam como seus representantes. O médico descobrirá que será para o seu presente e eterno bem seguir o modo de trabalho do Senhor, a mente criada por Deus pode ser por ele moldada sem um auxílio humano, contudo ele honra os homens ao pedir-lhes que cooperem com sua grande obra. Muitos consideram sua própria sabedoria como suficiente e arranjam as coisas segundo seu julgamento, imaginando que assim obterão maravilhosos resultados. Entretanto, se dependessem de Deus e não de si mesmos, receberiam sabedoria celestial. Aqueles que se encontram tão subjugados pelo trabalho a ponto de não encontrarem tempo para clamar junto ao trono da graça e obter conselho de Deus, acabarão conduzindo a obra por canais errados. Nossa força repousa sobre a união com Deus através de seu Filho unigênito e em nossa união uns com os outros. O cirurgião que tem mais sucesso é aquele que ama a Deus, que vê a Deus nas obras criadas e o adora enquanto observa a sábia organização divina no organismo humano. O mais bem-sucedido médico é aquele que teme a Deus desde a juventude, como foi o caso de Timóteo, e que sente ser Cristo o seu constante companheiro, um amigo com o qual pode sempre estar em comunhão. Tal médico não trocará sua posição nem mesmo pelo mais alto cargo que o mundo lhe possa oferecer: está mais ansioso por honrar a Deus e assegurar-se de sua aprovação do que em garantir patrocínio e honra dos mais graduados homens do mundo. ORAÇÃO Cada instituição de saúde estabelecida entre os adventistas do sétimo dia deve tornar-se uma betel. Todos os que se encontram ligados a esse ramo da obra devem ser consagrados a Deus. Os que ministram aos doentes, que executam delicadas e graves cirurgias, deveriam lembrar-se de que um leve escorregão do bisturi, um tremor nervoso, podem fazer com que uma vida seja perdida. Não deveriam permitir, portanto, serem sobrecarregados com tantas responsabilidades a ponto de não disporem de tempo para sessões especiais de oração. Através de oração fervorosa, devem reconhecer sua dependência de Deus, unicamente por intermédio da pura verdade divina operando na mente e no coração. Não somente através da quietude e força que só ele pode outorgar estarão esses obreiros qualificados para executar operações críticas que significarão vida ou morte para os enfermos. O médico genuinamente convertido não acarretará sobre si mesmo responsabilidades que interfiram em seu trabalho em favor das pessoas, uma vez que sem Cristo nada podemos fazer, como seria possível a um médico ou obreiro da área médica engajar-se com êxito nessa importante obra sem buscar fervorosamente ao Senhor em oração? A oração e o estudo da Palavra redundam em vida e saúde. O Senhor espera poder manifestar Sua graça e poder por intermédio de Seu povo. Requer, entretanto, que a mente daqueles empenhados em seu serviço seja mantida sempre ligada a ele. Todos os dias precisam dispor de tempo para ler a Palavra de Deus e orar. Cada oficial e cada soldado sob o comando do Deus de Israel necessita de tempo para consultar a Deus e buscar a sua bênção. Se o obreiro permitir o afastamento dessa linha, perderá o poder espiritual. Precisamos individualmente andar e conversar com Deus, então a sagrada influência do Evangelho de Cristo, em toda a sua preciosidade, aparecerá em nossa vida. Uma obra de reforma precisa ocorrer em nossas instituições. Médicos, obreiros e enfermeiras devem compreender que se encontram sob prova, sendo testados para essa vida e para a vida que se mede segundo a vida de Deus. Necessitamos expandir cada faculdade, de modo a trazer as verdades salvadoras à atenção dos sofredores seres humanos. Isso precisa ser realizado em conexão com o trabalho de curar os enfermos, consequentemente, a causa da verdade será posta diante do mundo com toda a força que Deus designou ela tivesse. Através da influência de obreiros santificados, a verdade será magnificada. Avançará como uma tocha acesa. Isaías 62, verso 1.